me mandar o convite. Pelo menos tenta me mandar o convite ou eu tento te mandar. Parece que dá pra mandar lá dentro da missão. Aí, deixa eu entrar aqui pra poder aceitar o convite. Espero que esteja no clima de morte, desmembramento, Outrider. Porque tem mais. Tentar entrar aí. Não. Nunca comprei arma nenhuma aqui, tudo que eu tenho achei. Quanto? Tô aqui, no teu mundo. Outrider. Você me deu pronto quando você quiser. 11K é pouco. Quando deixei os desertores para me juntar a você, eu não acreditava que chegamos tão longe. Muito menos quando perdi a fé em nossa missão. Mas você seguiu em frente. Acho que a teimosia não me deixa desistir. Sou grato por isso, meu amigo. Vendo a esperança nos olhos daquelas pessoas, me sinto eu mesmo de novo. Mas eu não preciso dizer que nossa jornada não acabou. Estava torcendo que dissesse isso. Conseguimos trazer as cápsulas, mas elas estão espalhadas por Enoch. Vamos ter que recuperar por uma. Não vai ser fácil de achar e não seremos os únicos interessados. Mas... Diz aí. Quando você recuperar uma cápsula. Bora. Deixa eu só ver o que ele tem pra vender aqui. Sniper. Iceberg, 37.6. Precisão 100%, alcance 200 metros. Caralho, disparo fatal contra o inimigo congelado faz com que explodam, causando 7293 de danos a cada um. Bora logo uma missão aí. Quero você aí. Eu quero essa iceberg. Então vai. Vai se bagaçar, mas... Vamos lá. Foda que eu perdi o último vídeo, velho. Que bosta. Devia ter caído a live e abria de novo. Não, eu tô no 30 e também consegue. Tela preta aqui. É. Não. Estão com o líder aqui perdida. E como tem gente fazendo, está fazendo sozinho? Vai parar aqui no negócio sozinho. Deixa eu ver, eu tento mandar o convite aqui a última vez, aí a gente faz amanhã. De boa. Pega alguma coisa aí. Titânico, deixa eu ver, é só Titânico que ele pede. Titânico tem mais de 1000.
3.600 capas. Onde é que... Onde é que tá? Posso trocar por 2.318 titânios. Ou titânio não, cápsulas. Deixa eu ver. 1.600. Não vai dar. Isso, eu nunca vendi nada no jogo todo. Outrider, você me deu a oportunidade de ser quem eu queria. Já entrou aqui, bora lá. Eita aí. Acho que vai entrar. A minha nem chegou a sentar ele. Foi direto avisando. Foi, entrou no load e ele já avisou que tinha caído. Você acorda pouco. Olha que eu dou. Cara, eu fico acabado o dia todo, né? Caiu aí não, né? Puxa, vai rolar. Vamos pegar uma cápsula. Espero que esteja no desmembramento. Boa, bora lá. Boa. Vamos lá. Agora eu nunca vi um vídeo como é que é isso aqui, velho. Tô fora. Pode gastar tudo mais rápido possível, né?
Das nossas cápsulas. É claro que pousou do lado dos insurgentes. Não posso deixar com eles. Tem uma caixa de munição aqui.
outro lado ali. Tô levando muita porrada de lá. Falta mais um, eu volto pra ele. Acho que é as barrinhas ali que mostra quanto falta pra gente chegar, né? Tem três tentativas. Depois começa do começo. São três tentativas que tem ali. Deixa do começo. É do começo, caralho. Bom, então a gente já sabe que a gente tava quase no tempo ali pra conseguir o. Tá batendo mesmo tanto. 2.700. Nossa, uma 64. Mata mais, eu tô vacilando, tem que matar mais gente.
merda. Dinâmica, né? Pra caçar do tiro, eu tô com a caçada.
Pega ele de cima, pega ele de baixo. Pega munição. Pega munição porque é importante. Qual a estratégia? A gente não pode vacilar aqui não. Bora matar os caras menores. É, se a gente focar. O que tiver menos life atira. Olha só. Você de novo. Olha. Lembra daquela aberração que eu enfrentei? Aquela que quase me enterrou vivo? É 55. Vou ter que tirar você dos destroços de novo? Desta vez, não. Ele já era. E a cápsula é nossa. A gente conseguiu... Ótimo! Um melhor? Só por curiosidade. Você sabe explicar por que essa cápsula não pulou muito mais outra? Detectado. Talvez acesso tenha ficado permitido. Presa no tubo. Ou talvez só quisesse foder com a gente. Nada mesmo.
esse aqui vira de pena? Causar mais dano, causar um pouco. Deixa eu ver. Deixa eu ver se tem alguma coisa que presta. Vender pra quem? Que merda você quer? É, eu... Quer que eu te... Ou... Terminado de vender aqui, porque dá dano aos trabalhadores aqui. Falta 4 armas. Eu já quase não tinha dinheiro, já fui pra 500.000.
De 500.000, eu tava vendo um zero a mais. Tô com 50.000. Tirar aquele gelo e no lugar do gelo botar um lança-mísseis que faz uma bagaceira. Aí pra comprar titânio nela aqui. Fiquei pobre. Outrider? Bora. Pera. Véi, eu vou botar tudo que eu tenho aqui pra dar dano em área, velho. Agora eu não vou congelar ninguém. Eu tiro a torreta e deixo frio. O pior que a torreta ajuda pra caralho. É, eu vou tirar o frio. E a torreta congela. Boto o morteiro louco aqui. Total dano aqui. A gente gasta a cápsula pra começar, é? Como é que diz? Quando que a gente gasta? Grau 5, bora? Nem vi qual foi que eu botei. É bom que vem tudo pra cima da gente, a gente sai arregaçando logo tudo de uma vez. Desse jeito aí, não? Vendendo e comprando. É. Que é a caçada? Eu quero aquele sniper. Ele paga. Aquele sniper. Ó, tá caindo de novo, né? Droga, Gorgon foi longe demais com a mineração. E o pessoal dele está morto.
Se o cara não morrer nenhuma vez, ganha mais coisa? Eu matei não o cara, só. Posso cansar mesmo. Droga, Corrigan foi longe demais com a mineração. E o pessoal dele está morto. Eu tô com a torreta de congelamento. Fica tudo doido aí. Eu vi não. Vai dar mesmo. Ele só recebe pra você sobreviver. Qual é o que é do... A expedição que é dos caras... Essa instalação química é humana. Já tá um grau mais maior também, né? Mais difícil. O cara tem que ser muito ligeiro, velho. Tem que ficar esperto no mapa pra não ser surpreendido. E eu tava com uma build de Urbana. Esses bichos aí tem que ir com a granada de gelo. E lançar bicho. Farmando expedição aqui. Detectamos enormes. Vamos lá, acho que ele arregaçando tudo aí.
cada tiro que eu acertar terá 57 mil.